Atenção, senhores passageiros. Preparem-se. Eu sou o Márcio Garcia e serei o seu guia nessa longa viagem. O destino você vai descobrir só no final. Nosso trajeto começa em estradas de chão em condições um tanto desafiadoras. Serão centenas de quilômetros até o porto. Não estranhe se sentir estresse ou cansaço no meio do caminho. A fome e a sede também podem nos acompanhar. No dia do embarque, cuidado com os bastões elétricos e as varas de metal. Elas servem para conduzir nossos passageiros ao navio, mas certamente podem machucar. Devido ao grande número de passageiros, nosso embarque pode durar dias. Pedimos desculpas por qualquer inconveniente. Atenção para os avisos antes de avançarmos para o alto mar. Vamos viajar por muitas semanas. Saindo do Brasil, nosso principal destino é o Oriente Médio. Aproveite o ar fresco. Ele não será disponibilizado para todos ao longo da viagem. Cuidado com as temperaturas elevadas e as fezes espalhadas pelo chão. As chances de ficar doente são altas. Tente se acomodar, mas tenha em mente que você mal conseguirá se movimentar. Temos pouco espaço para muitos passageiros. Agora que estamos todos aqui, é só aproveitar a viagem. Finalmente chegamos à terra firme. É hora de desembarcar. Se ainda estiver vivo, é possível que esteja ferido ou doente. Isso é comum entre os nossos passageiros. Mas ainda não chegamos ao nosso destino final. Agora, em um país distante, nossos passageiros poderão viver uma experiência única. Para manter o padrão da viagem, a breve estadia será em acomodações sujas e apertadas. E esse é o nosso tão aguardado destino final. A cada ano, ao redor do mundo, milhões de animais são transportados por milhares de quilômetros para serem mortos em países distantes. Em muitos desses lugares, eles são abatidos enquanto ainda estão conscientes e são capazes de sentir dor, o que seria considerado ilegal no Brasil. 84% dos brasileiros concordam que a exportação de animais vivos para abate deve ser proibida no país. Se você também não gostaria de embarcar nesse navio, junte-se a nós e peça ao Senado que proíba essa terrível e vergonhosa prática. Assine a petição em exportaçãovergonha.com.br.